Galera, a cidade precisa de nós. É hora de morfar! Poder Ranger vermelho! Poder Ranger amarelo! Poder Ranger black! Poder Ranger! Ah, meu Deus, eu falei que um dia isso ia acontecer! O que você fez dessa vez, Bob? Como assim o que é que eu fiz? Eu coloquei os explosivos na distância de sempre! Ele que deve ter ido pra trás! A gente já avisou mil vezes! Não é pra colocar os explosivos no chão! Tem que jogar como granada! A gente não pode ficar procurando o ponto certo pra morfar toda vez! Mas eu já disse! Quando vocês morfam todos juntos, não tem como ser granada! Tem que explodir tudo no mesmo tempo! Não é a primeira vez que você faz uma merda dessa, Bob! Semana passada você não apareceu quando a gente morfou lá no porto. Vocês mandaram a mensagem em cima da hora. Eu não sei se vocês sabem, mas depois de 15 anos carregando explosivos pra cima e pra baixo, é óbvio que eu tô na lista negra nos aeroportos. Eu tenho que ir de carro sempre, sabiam disso? Eu acho que lutar contra monstros quase todo dia é um pouco pior. E pra vocês tem que ser uma fumaça bonitinha, sem cheiro, que some fácil, sobe alto. Não é fácil não! E lá vai o Bob procurar, cada um com sua cor certinha. Sabe onde eu compro os explosivos de vocês? No Sri Lanka! E o que acontece depois de tudo isso? O quê? O Ranger Rosa vira Ranger Preto e vocês nem me avisam! Ah, fala sério! Claro! Avisar pra quê? Ele é só o cara das explosões! Vocês sabem o quanto é complexo arranjar explosivo de fumaça preta? Não pode ser qualquer tom de preto, não! Porque senão fica parecendo fumaça de carvão! E eu só trabalho com o melhor! Primeiro, eu não tive culpa de trocar de rosa pra preto. Foi a escolha do cristal. E você acha que eu gostei de mudar de cor? Eu tive que mudar meu guarda-roupa inteiro. Eu não tinha roupa preta pra usar. Tive que pegar um moletom do meu irmão por uma semana até arranjaram pra mim. Ai, meu Deus! O monstro já ficou gigante! Precisamos dos Zords. Bob, depois a gente conversa melhor. Prepara agora a explosão pra quando a gente formar o robô gigante. George! Traz o caminhão pra cá! Traz a fumaça preta! Sem cera de carvão dessa vez. Ah, e traz um saco de lixo preto. Traz mais dois para garantir. Vídeos novos duas vezes por semana, terças e quintas. E não se esqueçam de se inscrever no canal.